Bom dia, boa tarde, boa noite, gente. Eu vou fazer o tarô, né? A previsão de domingo agora. A grande decisão, São Paulo contra Flamengo. E se caso vocês ouvirem barulho de automóvel ou avião, alguma coisa, eu te peço desculpa, viu? Ou outras vozes aqui, é porque o meu pessoal tá aqui, mas enfim. Vou fazer aqui vou embaralhar e vou fazer, e aí depois eu volto. Esse que eu acabei de fazer é do São Paulo, gente. Vai vir alguém do São Paulo, vai brilhar. Uma luz, né? Vai guiar tal. Pode ser o goleiro ou algum jogador, ou o Caleri, ou Alexandre Pato, alguém. E aí eu vou fazer do Flamengo. Inclusive, quando eu peguei o tarô, ele tá mais pesado e, enfim, deu praticamente a mesma coisa. O Flamengo vai jogar com faca no dente, ou seja, vai para cima. E aí, caso se for para pênalti, eu vou ouvir para vocês. Ou seja, gente, eu vou perguntar para o tarô. E ele vai me responder quem vai ser campeão. Caso for para pênalti, né? Ou não, dependendo do resultado da Copa do Brasil. Lembrando, o lado esquerdo é o São Paulo e o lado direito é o Flamengo. Tarô. São Paulo vai ser campeão? Isto é o que o tarô me mostrou. Do Flamengo foi isso que apareceu. Ou seja, gente, quem será campeão da Copa do Brasil 2023 vai ser o São Paulo. É isso, espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam, deixem comentários, sugestões, dúvidas. Shalom, Baraka. Não se esqueça, Deus e Jesus nos amam.